É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados, como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Orcitec Assessoria Contábil e Empresarial, 40 anos, contabilizando com responsabilidade para o sucesso do seu negócio. Encontre o imóvel ideal na praia. Imobiliária Estanhouse em Jurerê Internacional, empresa familiar com 32 anos de experiência. Consulte nossas opções de compra e aluguel. Visite nosso site www.imobiliariajurerê.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 48 998550002. Escute sua sorte e aproveite sua chance de se sentir dentro do jogo. Na BET 77, você sente toda a emoção do início ao fim de cada partida. Quando quiser garantir seu lucro, use a função Cash Out, mas quando seu palpite der errado, você pode usar a função Editar aposta. Além disso, na BET 77, você tem inúmeras vantagens: Super odds, pagamento imediato via Pix, Cassino Online e tudo isso com 100% de bônus no primeiro depósito. Torne-se um investidor esportivo e venha para BET 77, porque aqui sua paixão por Esportes vale muito mais. Cara, que sucesso isso. União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Matheus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo o Cicobi, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Eu vou falar em voz ativa? Bora cantar? Mas que uma financeira, se pode... É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados, como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Orcitec Assessoria Contábil e Empresarial 40 anos, contabilizando com responsabilidade para o sucesso do seu negócio. E aí, galera, tudo bem? Boa tarde, boa tarde a é você ligado, ligado aqui no Marcou no Esporte Debate pelas mídias sociais do Marcou no Esporte. Estamos ao vivo pelo YouTube, pelo Twitter, pelo Face, pelo Instagram. Tenho que ligar o Instagram agora, esqueci. Já vai entrando o Instagram aqui no Marcou no Esporte. Então tem muita gente legal também entrando no Instagram e muita gente que não participava aqui do Marcou no Esporte está conhecendo. Não esqueça de se inscrever no canal do YouTube do Marcou no Esporte. É de graça, de graça. Ah, eu quero ser membro? Para ajudar, R$ reais por mês, aí você ajuda ao Marcon no Esporte. Mas eu quero só, apenas me inscrever, é de graça, totalmente de graça para você participar aqui do Marcon no Esporte. O oferecimento é de Orcitec, Artesania Choripana, Cicobi, Bet77, Imobiliário Steinhaus. Senta o dedo aí, galera. Manda para o grupo de, de WhatsApp aí da galera. Vamos fazer o Marcon no Esporte cada vez mais fortes. Não esqueça, acesse sempre Marcon no Esporte. .com.br. Hoje nós vamos começar com a previsão do tempo. Ronaldo Coutinho já está por aqui. Hoje a câmera dele está legal, está mostrando ele todinho, tranquilo, né? Arrumasse o... a câmera? Ela, ela, é, ela é de mau humor, dependendo da, da situação, ela só aparece a cabeça. Dependendo da vestimenta, ela aparece, né? Né, seu Não, Coutinho? É, depende do humor dela. <laughs> O Fazenda Campinho 48991974846 e também a Imobiliária Steinhaus em Jureirê Internacional. Telefone dois Quando você ligar para a Imobiliária Steinhaus para comprar, vender ou alugar, fala, ó, oh, eu vi aqui no Marcou, da moral para gente. O mesmo com a Fazenda Campinho. Em março vai ter o primeiro costelão do Marcou no esporte lá na Fazenda Campinho. Provavelmente hoje, vou falar com o Jorge para gente fechar a data, já para o pessoal que quiser já... Dormir lá, final de semana, tudo já pode ir parcelando, pagando direitinho e a gente já vai fazer tudo aí. Então, até o final dessa semana, a início de fevereiro, a gente já coloca aqui também. Francisco Neto está presente aqui, é... Júlio César da Silva, Samuel Martins, Antônio Oliveira, Sérgio Roberto Vieira da Conte um abraço, meu jovem! Cássio Silva, Ricardo Borges, Fábio Flora, o Antônio Oliveira, galera ligada, o Alisson Cavaleiro, o Cláudio Ávila Júnior, que é membro do canal, primeiro a entrar aqui, hein? Vamos saber, Coutinho, que chuva foi essa em Jaraguá do Sul, hein, Coutinho? Que eu vi imagens ali, que impressionantes, hein? Não, foi, foi uma, como diz, uma bomba, uma bomba de, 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 de chuva na região de água, né? Que às vezes dá uma situação bem, é, vamos dizer assim, bem forte em pouco tempo. E a tendência é que a gente mantém essa condição de tempo assim, no geral, é mais para tempo bom na região, com condições aí favoráveis à ocorrência de chuva e trovada entre a tarde e a noite. Hoje é capaz de vir mais ali no finalzinho do dia, noite na região. E a tendência é que a gente mantém essa condição de tempo assim aproveitável na área e mantém a tendência de tempo no geral com condições aí favoráveis à ocorrência de chuva, trovada de verão, também no decorrer dessa terça, quarta, quinta, mas é bem isolado. Nem, nem todo mundo vai ter. Alguns vão passar com pouca ou nenhuma chuva na região. E a perspectiva é temperaturas dentro do padrão. Não aquele calorão de verão, né? máximas aí, na faixa hoje dos 29, 31, amanhã também, na quarta, quinta, não chega a ser aquele calorão. E de manhã cedo, fresquinho. Ainda não chega a ser onda de calor. Para onda de calor, está longe. Temperatura tem que estar bem mais alta. E chance de, tru de chuva ou trovada isolada entre a tarde e a noite. Mantenha assim -se uma semana boa para quem está de férias e precisa de tempo seco. Pode ter uma outra trovada mais forte, pontual. Provavelmente fim de semana também. Pergunta? Rodrigo Santos já está por aqui. Rodrigão, boa tarde. Já pode mandar uma pergunta aí para o Coutinho. Boa tarde. Coutinho, o que, que aconteceu em Jaraguá do Sul exatamente? Não, são trovadas muito intensas, localizada tanto que de início eu pensei que era até vídeo antigo, e depois que a rádio que a gente faz lá mandou, é que o que as estações que tinham ali, nenhuma tinha acusado chuvarada. Foi muito, muito localizado. Isso é comum acontecer no verão em pontos, né? Felizmente. Ali também no Lajeado Chapadão no Lajado, foi pior ainda. Choveu parece que 120 milímetros em meia hora. Aí, tudo encharcado. A região de morro não tem jeito né vem com tudo meu deus mas as imagens ali né Rodrigo chocantes né que o cara não Sim, é, é, podia fazer tempo, nada é, né é muito é, quer dizer é muita chuva em pouco tempo o Coutinho num momento como esse não sei se tu tens essas dicas aí se acontece uma chuva dessa o que que a pessoa tem que fazer por exemplo estou dentro do carro e eu não tenho como sair do carro o que, que eu tenho que fazer eu tenho alguma dica você está num local também que está inundando, o que, que tem que fazer? Eu vi agora um vídeo ali de pessoal de Alfredo Wagner an, an, trafegando na rodovia com chuva e, ca, e queda de barreira. Se tu foi pego de surpresa, tem que procurar um local mais, mais seguro possível. O carro, dentro do carro, ainda é mais seguro que lá fora. Né? Agora, se chegar ao ponto de o carro ser levado e começar a inundar, aí, meu filho, tu tem que sair do carro também. Não é fácil, não. é, é, é O melhor é não pegar. É, porque surpreende, né? Eu tô em São Paulo essa semana aqui e aqui choveu bastante, sabe? Inclusive sábado. Foi sábado. Sábado, né? deu uma bomba água. sábado. Não, domingo, acho que foi domingo. Que não, sábado? Sábado? aqui. Mas engraçado, eu estava numa outra região. Onde é que eu fui? Sábado, rapaz. Eu fui, eu fui a Congonhas ali o aeroporto, a Karina tentou voltar porque meu filho não pegou uma virose, estava ruim em casa. Mas estava com a minha cunhada. E aí ela tentou voltar, a gente não conseguiu. Daí a gente almoçou ali pelo aeroporto de Congonhas. Depois a gente foi ali perto da Paulista. E tal. Tava um sol tranquilo. Quando a gente voltou para casa aqui na Zona Leste, no Tatuapé, tava tudo alagado. Deu uma tromba d'água aqui, violenta. Choveu é, muito conhece, aqui. Conhece o filmar Deodorado? Eldorado? Sim. Ele estava em São Paulo fazendo um programa e todo mundo ligando para ele. Nossa, como é que está enchente isso e aquilo? Que enchente, não? Onde ele estava tinha sol, céu azul, tudo seco. E no outro lado da cidade estava com enchente. É, mas aqui acontece, às vezes o meu sogro é me ligou grande, outro dia, tá? ele assim, ó, oh, estou vendo da Datena aqui, cara, como é que está São Paulo aí? E tu... Eu falei, não, tranquilo, acabei de pegar nato no colégio, voltei, aqui não está nem chovendo. E estava... E na outra região, acho que é a Zona Sul, que choveu muito, né? É... É, é, ou... A cidade de São Paulo, a área, a área urbana dela, é... Quase quatro vezes maior que a ilha. Hum. Olha só, Coutinho. O Sérgio me mostrou uma cena legal, viu, Rodrigo? Que a casa do Coutinho é a Havaiana. Olha a janela. Azul? Isso aí não é azul, isso aí é verde. <laughs> Ah, ele vai pintar agora é, a ah, casa é a mesma coisa da camisa do. do ele, ai, é azul, é azul. Eu ele vai pintar casa. o Sérgio. É? a Sérgio Coutinho me mandou um recado aqui. Ó. Já disse que a casa do Coutinho é azul e branca? Eu não. É assim, olha mesmo. a janela. Ele eu nunca mais vai. Ver. Ele nunca mais vai fazer programa com janela aberta. Eu sabia disso, Coutinho. Eu sabia disso. Um abraço, Coutinho. Bom, boa semana para todos nós aí. Vai ser ele fica doido. Fazenda Campinho Imobiliário Stenhal. Tchau, Estopô. Um abraço. Tchau. Tchau, Tchau. Até mais. Ele vai pintar, ele vai pintar tudo agora na casa dele, vai comprar uma tinta nova. Rodrigo Santos. Olha, rapaz, pelo que eu vi os melhores momentos, Figueirense merecia a vitória, hein? Liga o microfone aí. Desculpa. Merecia sim, não, sem dúvida nenhuma, Figueirense. É, Figueirense sim. Aquela famosa frase, né? Sim. Se... Se tivesse um, um vencedor na partida, seria o Figueirense. Figueirense botou bola na trave, fez o Matheus Nogueira trabalhar. Figueirense foi com vontade. Figueirense teve é, bril para jogar, é, encarar o campo, foi para cima. O Pato fez um grande jogo. É, os dois volantes, os zagueiros tiraram tudo. Enfim, foi um. Olha. Depois de dois jogos ruins do Figueirense, esse pode dizer que é um jogo que dá um... Né, dá um alento. Pô, Figueirense já é, foi... Foi melhor no jogo. Não estou dizendo que já mudou na para o Vinho, mas foi melhor. Trouxe um ponto contra o Brusque. Né? Agora... É... Pegou o Concorde em casa na quinta-feira, né? Mas foi um jogo que, pô... tô falando do Figueirense, como que viu o jogo assim? Pô, o time melhorou. O te time teve uma... Mostrou uma evolução. Então, eu acho que brigou, brigou. Esse foi ponto, brigado. Poderia ter vencido. O Bruce correu um sério risco de perder o jogo Figueirense, mas acabou no 0x0, a, a bola não entrou. Mas o Bruce, que ele, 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 ele rodou o time? O Luizinho rodou o time também? Rodou, ele tirou o Wallace, Bahia. ele tirou o Wallace, claro. tirou o Rodolfo, tirou hum. o Guilherme Queiroz. E que tirou. Queiroz o... entrou no segundo tempo. Entrou no segundo tempo, mas ele, ele fez umas mudanças. Mas assim, não quero justificar. quero justificar. É Diferença chapecoense que contra o Brusque mudou nove jogadores. Foram quatro fez as mudanças, depois ele botou, botou o Ronaldo, botou Rodolfo, botou o, o Guilherme Queiroz. Mas assim não mudou. Desde o começo do jogo o Figueirense foi melhor. O Figueirense do começo do jogo tinha batido já uma bola na trave. Muito valente o time. Talvez então, assim, ó, eu vou bater nisso. Se o Figueirense tivesse um pouco mais de qualidade no seu ataque, o Bernabé praticamente não jogou. Se tivesse uma, dois atacantes aí mais feras, mais qualidade aí, poder ter ganhado o jogo. Você falou uma palavra muito certa, deixa eu botar o Jorge Júnior aqui, que está conosco também. O Figueirense foi valente, o Figueirense foi raçudo, Figueirense foi para cima, o Figueirense buscou o resultado. né Eu vi os melhores momentos e, e gostei da postura, ouvi nas rádios também de Florianópolis, e, e achei o Figueirense diferente postura. Encarou de igual para igual o Brusque. Encarou. Porque muito se falava. Ah, o Bruce vai atropelar, o Bruce vai ganhar, e o Figueiredo não. Isso deve ter sido a tônica também, né, Jorge? Do Bruce no VCA dizendo o seguinte: ó, estão dizendo aqui que o Bruce vai atropelar a gente, cara. E aí, vocês vão deixar isso? E o Figueiredo foi organizado. Foi uma pena não ter vencido. Porque mostrou um bom futebol. Concordas ou não concorda, Jorge Júnior? Boa tarde. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos. De fato, o Figueiredo fez seu melhor jogo. É, na competição até aqui, né? em comparação com os outros dois jogos, a derrota por Criciúma e o empate com o Joinville. É, o time teve chance, pra, pra, como o Rodrigo falou, teve chance de jogada ensaiada, uma, uma das finalizações do pato uma jogada de cobrança de falta ensaiada, que o Matheus Nogueira fez uma grande defesa, é, deu trabalho para a defesa do, do Brusque mas faltou, de fato, a vitória. O Fluminense precisa vencer. Tem muito tempo que o time não vence, o clube não vence, né? não é só o time, o clube não vence há muito tempo. E deu um sinal de que pode, e aí tá muito próximo de conquistar a primeira vitória no Catarinense, e aí embalar e a torcida comprar de fato a ideia do João Buss. Ele tem, eu conversava no fim de semana, esperava o Gatti voltar e chegar aí pra gente poder falar sobre nossa pelada de sábado, para ele falar alguma coisa. Mas eu conversava com o Ian Cel do, do ND, no último sábado, depois do nosso jogo lá. A gente falava sobre o trabalho do João bus que ele tem ideias, o time tem. Tem um repertório de saída de bola, sai com o Léo na linha, linha baixa e vai subindo, e às vezes esbarra diretamente na, na dificuldade do jogador entender, o jogador não ser tão cognitivo de entender o que tem que fazer de forma instintiva, apesar a, a partir do treinamento. E nesse jogo contra o Brusque, o Figueiredo conseguiu jogar um pouco melhor nessa parte tática, digamos assim, com, com o jogo, com a bola no pé e criar algumas oportunidades. O, o time deu para ver que tem uma evolução em comparação com o jogo com o Joinville. Com 79 bolas cruzadas na área, nesse jogo não, o time foi mais com a bola no chão, criando e viu que dá para chegar. É, eu acho que o Toson do Figueirense é um alento e que o time tá em ascensão e, quem sabe, tá muito próximo da vitória. É, eu, porque o cartão de visitas do Figueirense foi ruim, né? E o segundo jogo também, com dois a mais, não conseguiu vencer o Joinville. Então, aí chega contra o Brusque, de igual para igual, o Figueirense mostrou realmente. Diferença. Deixa eu botar aqui um pedaço da coletiva do que disse o Bus sobre o resultado. Vamos botar aqui. Ó. Vamos ver se o pessoal consegue ouvir. Deixa eu ligar aqui o microfone dele entender você, o que você acha que está faltando para a gente conseguir essa vitória, conseguir fazer os três pontos. Hoje falta o gol, mas por que isso começa É verdade, isso que a gente trabalhou durante a pré-temporada. Hoje os atletas conseguiram ficar ainda mais com a bola, já vem criando chances desde o último jogo, né? Então, acho que um pouco mais de tranquilidade ali no final. jogada do Alisson ali, quase que a gente fez o gol com, com, com o Nicolas, então. Acho que é um pouco mais de tranquilidade, aos poucos os atletas de modo geral estão ficando mais tranquilos para colocar em prática aquilo que a gente trabalha e se soltando mais, conseguir ficar mais com a bola, criar a característica nossa de trabalho, ficar com a bola, criar chances. Então, é aos poucos, é confiança, é jogo a jogo, hoje um jogo de alto nível, com uma equipe muito forte, uma equipe de Série B de brasileiro, atletas de alto nível. Então, hoje eles se suportaram muito bem, mostraram, colocaram a bola no chão, criaram chances. No primeiro tempo, se eu não me engano, acho que eles foram uma vez no gol nosso. Ele chegou tempo a gente conseguir criar muitas chances. Então é, é uma construção, vem jogo a jogo, vai dando confiança. Cada jogo que conseguimos aí performar, a gente consegue colocar mais tempo aqui a gente planejar trabalho Está aí, portanto, um pedaço aí da entrevista do, do, do Bucio, né? Do João Búcio o técnico da equipe do Figueirense. Teve reclamação de pênalti, não? Você não lembra o Henrique Santos colocou no Twitter dele alguma coisa assim? Teve o. Ou... Pênalti? Oh, é, Henrique, o Henrique tá aqui ao vivo conosco se teve alguma reclamação do pênalti pelo favor, do Figueirense as duas principais chances do Figueirense foram uma bola na trave no primeiro tempo e um chute do Pato que o Matheus Nogueira fez defesa teve uma outra jogada onde o Matheus Nogueira fez duas defesas acho que foi, cara, um pouco mais de qualidade ali o Figueirense guardava o Bernabé foi mal, o Bernabé não se adaptou no gramado, o Alisson fez um grande jogo Cezinho fez um grande jogo. Os dois volantes fizeram um excelente partido, o Léo Baiano e o Gletson. O Gletson foi, foi, muito foi, foi um jogo de entrega. A entrega foi muito boa. Tomara que essa. Logo vem a primeira vitória. Eu acho, que, eu acho que o Jorge falou um negócio certo. Eu acho que isso poderá, logo, logo, se o time conseguir essa ascensão. De repente já vem a primeira vitória quinta-feira. O Henrique Santos está dizendo, não falei de pênalti, não. Então eu viajei aqui, Henrique. Desculpa aí. É, deixa eu falar um negócio para vocês. De pênalti é... do tá? O, hum? branca, os penaltis, só ele viu. Ah, o Claudinei tá reclamando até. Pois nós vamos botar. o. Vamos falar de Havaí. Da vitória do Havaí pelo placar de 3x2. Você que tá chegando agora, sábado. Brusque 0, zero, Figueirense 0. Zero. Único empate da rodada, hein? No domingo, todo mundo que jogou em casa ganhou. Todos. todos. concorde a 3, Nação 2. Nação que a gente achou que puta tal, né? 3x2, terceira derrota. Joinville 2x1 no Internacional. Havaí, 3. Chapecoense, 2. Criciúma, 2. Ercílio Luiz, 0. O Ventura deve estar brabo, hein? Barra, 1. Marcílio Dias, 0. Classificação. Criciúma é o primeiro com 9 pontos. Segundo é o Barrem, 6 pontos. O Havaí é o terceiro com o mesmo número de, de, de pontos, 6. Perde pelo saldo. Quarto, Marcílio Dias, também com 6. O Brusque é o quinto com 5 pontos. Joinville é o sexto com 4 Concórdia é o sétimo com quatro. É, Oitava é a Chapecoense com quatro. Seriam os oito classificados. Aí fora, Ercílio Luz é o nono com três pontos. Figueirense é o décimo com apenas dois pontos. Internacional de lá seria rebaixado com um ponto. E o Nação é o décimo segundo com zero. Eu acho que eu botei Nação e Internacional, né, Jorge? Não, eu vou pegar aqui. Eu só vou, aí. Eu vou pegar aí só para a gente ver. É, o Antônio Oliveira está dizendo, Figueirense faz oito meses que não vence, será que é tudo isso? Não, não sei o sei Figueirense como... não vence desde, estou com, até com tabela aberta aqui, de, desde e... setembro, a vitória ah. de 5x0 sobre o Barra foi a última vitória do Figueirense, mas só que a temporada do Figueirense acabou em outubro, em novembro não teve jogo e dezembro também não teve jogo, o Figueirense está oito jogos sem vencer, não é oito meses, oito jogos sem vencer. O gato está aqui, o gato, o gato tomou banho, tudo, cabelinho arrumadinho, tudo, em que momento, hein, gato? Boa tarde, meu jovem, arrumou o bigode, liga, só me liga o teu microfone, aí vai ficar melhor. Boa tarde, Fabiano, boa tarde, Jorge, Rodrigo, é, o Figueirense não conseguiu vencer a equipe do Brusque, apesar de ter atuado de forma um pouco melhor do que jogou contra a equipe do Joinville, o técnico João Bursa até, vamos dizer assim, ele fez uma surpresa para a gente, na imprensa, a gente esperava uma manutenção daquela equipe que estreou no campeonato Catarinense, mas não. Ele, ele deixou o Cezinha novamente, que fez uma grande atuação é, contra o time do Vale. Optou pela escolha do lateral Jonathan, que é um pouco mais defensivo que o lateral Tito, mas em consequência, foi uma escolha que, na minha visão, foi acertada, já que o Figueirense não sofreu com as bolas nas costas do Tito e o Figueirense, na minha visão, ali deixou de somar. Uh, três pontos lá no Balneário Camboriú. Teve grandes oportunidades, no segundo principalmente no segundo tempo, de marcar o gol. Uh, não conseguiu ali, muitas vezes, por falta de capricho, uma finalização. Ou no, mesmo naquele último passe que a gente diz. E acabou empatando em 0x0. o Rodrigo, o gramado tá, tá feio, hein? Muito feio, muito feio. Choveu tá demais, feio. né? Choveu demais. Só que eu notei... É... Estava vendo uma foto de satélite do gramado de, da, das nações lá no Google. E dá para ver certinho aquela espinha de peixe da drenagem. Sei lá, de dois. Aí o que acontece? Se você sobrepor, vai ver certinho que onde está a espinha de peixe da drenagem, o campo está bom. Mas fora disso, como uma lama só. Só uma curiosidade para vocês notarem. E, e o torcedor do Figueirense, porque é, teve jogo do Marcílio Dias lá, né? Ontem. Ontem. E o pessoal reclamou da falta de banheiro químico. No jogo, dois, do só. no jogo do Macílio E do jogo do Figueirense. Do Figueirense também. Do Figueirense, do Figueirense também. A Figueirense... mesma é coisa. No, do Figueirense, eu recebi ainda é, reclamações no meu direct ali, nessas coisas, do torcedor reclamando que ele, quando foi comprar o chopp, Fabiano, o chopp estava quente e eles botavam gelo para o chopp ficar gelado. Ui, chopp no chopp. Ah, ah, é, ah, para. Estou te falando. Diria desse, falando. Antônio. Eu recebi isso aí também, pessoal. Eu, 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 eu... eu tive um grande amigo. O amor tenho... Deus, ó, Jogador está louco, ó. Eu conheci um cara em Florianópolis, o Paulo, que foi gerente de uma emissora de TV que não existe mais em Florianópolis, o TV Capital funcionava ali, não João Paulo. Ele era o único cara que eu conheci que tomava cerveja e botava pedra de gelo dentro. Não, o que é bom para ressaca, é bom, né? Tu tomar, porque dentro dilui de e bota mais água. Mas, pô, pelo amor de Alô, Crispim! Alô, Federação Catarinense! Até de porque Chopp, até porque Chopp, ele esfria na serpentina, não é verdade? Tu não gela o barril, tu vai gelar a serpentina, é só ligar no elétrico lá. Não sabia disso aí, vou atrás. Mas gela na serpentina. Eu já falei aqui, falei ano passado, e a gente entrevistou o Crispim duas vezes. E a gente, eu ainda falei, pô, torcedor, questão do banheiro. Quem foi aí pode reclamar aí, tá? Pode falar, ah, foi o jogo, aconteceu isso, isso e aquilo. Não é nada. Cara, o torcedor tem que receber, eu já falei isso, um tapete vermelho quando vai visitar um time. E além disso, o próprio torcedor da casa também tem que receber um tapete vermelho. Hoje está muito cômodo. Hoje tu tá A federação colocou o jogo pelo YouTube, que a transmissão está muito boa. A imagem está legal, não trava, está ótimo. Mandei até um recado para o Cláudio Gomes, parabenizando. Você pode não gostar de uma opinião, ou outra, às vezes o cara é meio desinformado, mas assim, ó, a transmissão em si está muito boa, não trava. Então, às vezes a mulher quer ir pra um passear, num shopping, alguma coisa tal, tu vai, cara, tu pega o teu celular e ela entra numa loja, tu fica vendo o jogo, cara pelo celular tu não precisa nem de televisão, não precisa de nada então pro cara ir pro jogo, estacionamento comprar pipoca isso, isso, aquilo, que todo mundo já sabe, ele tem que ser recebido muito bem, agora aí o banheiro químico feminino era do lado do masculino ainda isso, é era a reclamação e o chopp quente. ou então os caras não querem vender, cara, os caras não querem ganhar dinheiro. Como é que pode, cara? Tu contrata uma empresa e diz assim, querido, nós teremos aqui e tu já tem uma média, nós nós temos, por exemplo, 300 ingressos, então nós teremos 300 torcedores aqui do visitante. Vamos fazer uma média de de 60% que toma chope, os caras tomam em média 10 copos num jogo. Quanto é que dá isso aqui? Quanto é que nós vamos trazer? Faz em consignação. Pô, tem que estar tá gelado. Cara, tu faz. É a mesma coisa tu receber o pessoal na tua casa e tu vê bebida quente, cara. Ou faltar bebida tu sair pra comprar. Tu não ter banheiro. Teve jogo ano passado aí que deixaram até o cara fazer xixi no, no, no muro, pô. Então, pô, tem dois. Como é que para 300 pessoas tu bota dois banheiros químicos, cara? Também, quero saber também. No mínimo tem que ter cinco. E a responsabilidade é do Brusque, né, Rodrigo? Sim, é do mandante, sem dúvida nenhuma. Responsabilidade é do mandante do jogo. Isso é tem, não tem nem dúvida. Agora é do Chopp, aí, essa do Chopp eu não sabia, eu não sabia, estava lá e não sabia do Chopp. Tá, o tá no shopping. O Alisson está lembrando, não teve briga de torcida, briga de pedra, né? Um jogando pedra no outro ali, porque tinha uma, uma, uma lona na frente. E as lonas, na verdade. Faz um é. papelão totalmente necessário, necessário, desnecessário das torcidas. Necessário, necessário. É, eu, não que eu, comentou, eu não sei quem começou. Eu não sei quem começou. Então falando que a polícia jogou spray de pimenta, ela tem que pegou em criança, tal. Ela tem que tentar paz a briga ali agora. O cara vai e para jogar pedra, tu joga pedra numa torcida, a torcida joga duas, outro joga três, outro joga quatro e começa, começa a briga. Ó oh, gente, vamos dar, vamos dar é, mostrar para o Brasil que aqui é tudo civilizado, que vai no jogo, que se fala. Todo mundo é amigo, pô. Pô, as, as, as cidades, o pessoal de fora vem pra Floripa, a Floripa visita as cidades do estado e aí vai lá pra brigar, pra jogar pedra, pô. Isso aí não é coisa de torcedor, né? Isso aí não é coisa de torcedor. Infelizmente, né? A gente tem que parar o programa pra, pra falar sobre isso, sobre briga de torcida, né? E que agora o Brusque veja a questão de banheiro químico, aumente, é, a questão do chope. Ah, serviço de chope quente, pô, pelo amor de Deus, né? Não, o chope quente não tem nem explicação, quem conhece chopeira sabe que se você ligar na tomada o chope, eles vão sair gelado na chopeira, não tem? Só se tava sem tomada lá, sem energia, não, isso não existe, não existe, olha, é, é A sabe? explicação que falaram é que tava sem, sem, sem eletricidade, Rodrigo, lá. É, se tá sem energia não vai sair chope gelado mesmo. Aí não vende, faz... Aí não vende. <laughs> Ou não, ou faz o seguinte, leva aquela chopeira que se tu não funciona o Elétrica, tu bota gelo e aí tu consegue colocar, já deixa pré-pronta. Bota umas bombonas, vai lá no atacado, compra em lata e bota no copo e pronta, né? É, Ai, é. Agora. Eu não sabia, mas enfim. O Oxitec, assessoria contábil e empresarial, artesania e Cicobi, Bet77 e também a Imobiliária Stenhouse, são os nossos patrocinadores. Fazenda Campinho Imobiliária Stenhouse, a previsão do tempo. As informações do Havaí para serve e Conte e também Vidraçaria São Francisco. Pensou em Vitos? Vidraçaria São Francisco, hein? Blindex, tudo, trabalho do Lucione é fora de série, top! Tem Instagram também, entra lá na Vidraçaria São Francisco. Gente, o Havaí, deixa eu passar só os resultados, já passei, né? É, próxima rodada, Chapecoense Barra, quarta-feira, sete da noite, Marcílio Dias e Criciúma na quarta-feira, oito da noite, Nação e Brusque, oito da noite, Internacional de Lages e Havaí, nove e meia da noite, na quarta-feira. Quinta-feira, Figueirense e Concórdia, oito da noite no Escapel. E Luiz e Joinville, na quinta-feira, nove e meia da noite. Aí depois o Havaí já tem jogo contra o Marcílio Dias, sábado, na ressacada. O Figueirense joga contra o Barra fora de casa. Então a gente vai falar sobre o jogo do Havaí. Gostaram do que viram do Havaí? Havaí 3, é, com, é, Chapecoense 2. Eu vi o jogo, queria que vocês falassem também. Quem viu o jogo, fica à vontade. Agora, uma situação: né? antes do jogo, a Vai colocou uma nota falando sobre o problema que está acontecendo no gramado, que afetou, no caso, a drenagem, que a empresa agora está verificando sobre isso. Lembra que a gente disse que o gramado não estava pronto, tá, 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 e o Coutinho ainda falou que ele é engenheiro agrônomo, que jogando ali poderia afetar trazer problema para o gramado? Pois é, aconteceu. Gramado da ressacada, não sei como é que eles vão fazer, não sou especialista no assunto, né? Disseram que contrataram a Bambambam Bam Bam do Brasil aí em gramado, mas ficou uma semana sem treinamento lá. E o gramado tá horroroso da ressacada. Eu acho que é um dos piores aí de Santa Catarina nesse momento. Neste momento. E a gente citou, né, Jorge? Rodrigo e Gat, a gente citou sobre a questão do gramado. Ah, Rodrigo. Eu tava em loco na ressacada e viu de perto. Olha, é assim, ó. É... Primeiro, que é um jogo, para mim, o é um jogo. O segundo tempo do Havaí foi muito bom. O segundo tempo do Havaí foi muito bom. Eu acho que o jogo deixa alguns recados. Primeiro, né? O jogo começa 1x0 um na. Aí tem um negócio que o Barroca tem que conversar pro Douglas, tá? Um zagueiro que nem o Douglas, querer é ficar dominando, girando, dá um bico pra lateral Silva da bola. Não, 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 não. fica de frescura pra cima do atacante deles. Aí vai lá o Perote, pênalti. Que A Chapecoense fez 1 um a 0. O Igor Bon não fez nenhuma grande defesa no jogo inteiro, porque a questão aqui é que o Havaí teve que remar para virar o jogo e, e, e tomou uma zero naquele gol de pênalti. Repito, um erro infantil do Douglas, que aliás, quando tocava na bola em dado vaiado. momento no primeiro tempo era vaiado pela torcida. Depois acabou esse negócio. Mas me deixou um recado. Claro, o Barroca foi muito feliz quando ele bota o Pedrinho e o Pedrinho muda completamente a cara do jogo. E aí me traz um recado. Pense comigo. Barroca tira o Poveda no intervalo do jogo, né? Tira o Poveda, bota o Pedrinho com o Igor centralizado, certo? Com o Igor centralizado. O Pedrinho tem faz um gol e uma assistência numa jogada onde de muita inteligência ele arranca com velocidade pela direita, ele dá de pé trocado, ele dá de pé esquerdo, né? Tava na direita, dá de pé esquerdo. Rola para o Igor fechando. O Igor inteligente, em vez de dividir com o goleiro, ele só dá uma casquinha, tira do goleiro, bota no fundo da rede. Depois ele faz o terceiro gol, numa jogada do Modesto, pela esquerda, cruza, e pega o um rebote, faz o gol e teve o gol do Giovanni, que é interessante. Garcês sai na esquerda, toca no Mário Sérgio. O Mário Sérgio, ele até queria chutar, mas caiu no pé direito dele. Ele não tinha como chutar. Então ele rola para o Giovanni, o Giovani vem, dá uma chapada na bola e coloca no canto. Segundo tempo da Havaí foi muito bom. Eu, eu acho duas situações. Primeiro, tem que se considerar, eu acho que não, não, não é defeito. Quando eu, eu peguei, cheguei, eu, eu cheguei na ressacada, eu até. Eu até vou dizer, eu estava ouvindo, quando eu estava chegando na ressacada, eu estava ouvindo o debate da Jovem Pan. O pessoal falando assim: ah, porque tem que ter atacante, porque o léo Gamalho, tá, atacante, tem que trazer atacante, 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 atacante de três dígitos, o cara é de definidor. Eu fui pensando nisso, o negócio de contratar. Aí o Igor vai jogar centralizado e faz uma baita partida. Melhora bastante, tá apagado jogando aberto na direita. A solução tá em casa. Eu vejo que no jogo contra o Inter na quarta-feira, a solução qual é? Bota o Igor centralizado e joga o Pedrinho para correr. O Pedrinho tem velocidade, tem recurso. O garoto é bom jogador. Ele imprime velocidade, ele vai para cima, ele é abusado. Eu acho que uma solução legal para o Havaí é Igor Garcês, que tá muito bem na esquerda. Igor centralizado, Pedrinho pela direita. O João Paulo não pode jogar porque foi expulso, tomou dois amarelos aí, em coisa de cinco minutos. Então vai ser Giovani Eu acho que um caminho para Barroca seguir. Mas a defesa precisa de novo ter uma conversa. O segundo gol da Chapecoense foi igualzinho ao primeiro gol com. o primeiro gol do Ercílio Luz na, na, na quinta-feira. Foi uma bola lá, o Igor Bom se atrapalha, choca, dá o um rebote e dá. Então, acho que são duas coisas. Primeiro, o Barroca, eu acho que pode usar esses pedidos do segundo tempo, com o Pedrinho, Igor e Garcês. Acho legal. Repito, o segundo tempo do Havaí foi muito bom. O garoto entrou bem, encaixou no time, mas tem que olhar para a defesa. Ele, ele botou Douglas e Jonathan para jogar, né? Em Tubarão, jogou Alan Costa e Thiago. Ele botou Jonathan e Douglas. Tem que tentar achar uma equação melhor na defesa aí. Pois é, mas daí não mexe muito na defesa, cada, defesa, cada jogo, uma defesa. Não perde entrosamento, isso? É, aí vai. É, aí que eu tô chegando, tá na hora de ele chegar é, a... o sentido do ar dele, né? Com ou sem entrosamento, o Havaí tá tomando dois gols por jogo. Sim, o Havaí aqui, ó, só para ter uma ideia, Jorge, no teu comentário. O Havaí é o time. O Nação já tomou dez gols, tá? É o lanterna da competição. E marcou quatro. O Havaí é o segundo time que mais tomou gols, seis, dois a cada jogo. Mas o Havaí é segundo ataque mais positivo. Primeiro é o Cristiúma, segundo é o Havaí com sete. Barroca falou sobre isso. Ah, eu quero ganhar de 10 a 9. Fazer 10 e, e, e tomar 9, mas ganhar o jogo. Mas eu acho que tá uma, um, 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 tem um abismo entre a zaga e o ataque. O do meio para frente, o Havaí é muito bom. O time do Havaí tem muitos recursos, ele tem muitos recursos. E o banco tá fazendo a diferença. Mas é assim, é? Fabiano, tem que analisar o, o lance desse jogo do gol, né? Por exemplo, o, o pênalti que o Douglas fez no perote é uma bola no um um lançamento que o zagueiro da Chapecoense dá, o Douglas estava com a bola dominada, a bola quica na lama, ele hesita, se toca para trás, toca para fora, o Perotti corta a frente dele, na hora que ele vai tentar cortar a bola, ele comete o pênalti. No lance do segundo gol da Chapecoense, o outro gol do Perotti, o Igor sai sai é errado, ele, ele caça a borboleta naquele lance, ele não chega na bola, e a bola bate no zagueiro, no atacante, só o Perotti faz o segundo gol. A gente pode pontuar como um erro do sistema defensivo, mas são mais erros individuais do que de fato do sistema de bloquear a jogada. Um é lançamento da, da grande área, que aí o atacante não ia estar tá marcando ali dentro da grande área, e o outro é um cruzamento na hora do abafo, quando o time do Havaí já tinha recuado. O Havaí já tinha feito o terceiro gol, já tinha recuado, com um a menos também, tinha essa questão, que dá porque a gente tem que considerar. E aí o time tá mais recuado, a, a alça bola na área, o goleiro falha. E o Peróti marcou o segundo gol. E depois. Mas o Avaí, 3-1 foi 3x2 foi um pouco. O Havaí poderia poder ter feito mais. No primeiro tempo, o Porveda teve uma grande chance. O goleiro de Chapecoense foi exigido. E era um jogo, foi o melhor jogo do Havaí até agora na, na competição, mais do que contra o Nação, mesmo sofrendo os dois gols com falhas individuais, não no sistema defensivo em si, na minha visão, né, no caso. E foi um resultado muito importante para dar sequência nessa evolução do time. Eu acho que para quinta, quarta-feira, nove e meia da noite, lá contra o Inter de Lages mais um jogo com campo pesado, mais um jogo com certeza que vai ter muita dificuldade. Eu acho que o Baoca deve ter um sistema novo para mexer, de jogadores deve mexer lá na frente, mas o Pedrinho, eu acho que é um tipo de jogador que entra quando o outro time tá um pouco mais cansado, porque é um cara que dá um, faz um salseiro e vai ter dois agora dois alas, dois atacantes de beirada ali, como se chama, bem agudos e que vão para cima, vão para um para um. O Garcês é um desse, o Pedrinho é esse. E o, e o Modesto, quando ele entrou e fez a jogada para o gol do, do, do Pedrinho, foi muito bem na jogada, segurou. Ele estava mano a mano com o zagueiro. Ele esperou um pouco, porque ele não ia conseguir chegar sozinho na área. Levou para a linha de fundo, cruzou, o goleiro defendeu. Aí o Pedrinho marcou antes ele já tinha feito uma boa jogada ainda do Modesto, antes do terceiro gol do Apaí. Você acompanhando, marcou no esporte, a Choripane, Cicobi, Bet77, Imobiliário Steinhaus e Ocitec, assessoria contábil e empresarial. Sobre a situação, é, ele está tendo alternativas para mudar e o banco está fazendo a diferença, coisa que ano passado o banco do Havaí não fazia diferença. Então, parabéns, o time do Havaí jogou bem. Falhas individuais, como disse o Jorge Júnior, ele tem que achar um setor defensivo. Ele tem que achar uma dupla de zaga e tocar ficha com essa daí, porque fica instável. E, e não é bom nem para o Igor Bom, porque cada hora tem um zagueiro para jogar. Quando você está jogando, você sabe. É igual aqui, por exemplo, ter Pessoas que a gente não está acostumado a fazer o programa. A gente sabe só no olhar aqui, que eu vou sair, que o Rodrigo assume, que o Jorge. A gente sabe como, como funciona aqui o nosso mecanismo. Então é a mesma coisa, ele tem que achar um, um, um setor defensivo. Está rodando o time, tudo bem. Mas assim, está com muitas alternativas. O Igor, quando foi centralizado no segundo tempo, foi muito bem. Aí o pessoal já está colocando na rede social, pô, o Poveda merece um banco. Então, daqui a pouco, o Poveda merece um banco, sim. É, que a pouco ele pode, pode ficar tem, no banco e tem outra coisa Fabiano o contrato do Poveda agora acaba agora em junho acaba em junho e não é um contrato barato não é um contrato barato acaba agora em junho assim como também do Thales também está acabando agora acho que é abril ou é junho também mas não acaba antes final da temporada então depois do, Hã? depois do catarinense depois do catarinense Então em é abril porque é o seguinte o Fabiano Poveda para o Barroca tirar o centroavante no intervalo do jogo, tendo que ganhar a partida porque estava 1 a 0 para o Chapecoense, já tem algo a mais. Não é uma circunstância de jogo. Ele tá, ele tá o primeiro tempo acabou 1 a 0. Ele tinha que ganhar o jogo. Ele tira o centroavante dele para colocar o Pedrinho. Então ele já estava pensando, vou centralizar o Igor. Sim. Então o, o Poveda para mim, o Poveda já passou para o lado de trás da fila. Já perdeu posição na fila. E Eu não duvido que o time que vai entrar em campo quarta-feira vai ter o Pedrinho, que faz por merecer, fez um bom jogo, mudou a cara do time, mostrou opção de velocidade, porque é diferente do Igor. Você pega o Igor na direita, tá? Tem presença, presença física, mas não tem velocidade. Pô, o cara pega o Pedrinho, pega dá um tapa para cima do lateral, vai para trás, ele passa por dois. Tem que, é. tem que olhar com carinho. E, aliás, diga-se passagem, o Pedrinho que é um jogador que veio do Ceará e não veio badalado. Isso que não. é interessante. Não veio badalado. E não veio badalado e tá aí apareceu. Eu acho que vale a pena tentar. Vale a pena tentar. O Barroca tem que seguir esse caminho. Sim. Ó, vamos botar aqui um, um trecho do que disse o Barroca na, na coletiva pós-jogo na vitória do Havaí 3x2. Vamos lá. O do vestiário ali no intervalo, né? O que que fez tanta efici eficiência para o Havaí conseguir essa virada e dominar praticamente o segundo tempo todo, né? Bem, boa noite. É, vamos lá, vamos, vou dar minha visão da parte cronológica do jogo. A gente tomou um gol muito cedo. É, a gente tentou, acho que até os 20 minutos do jogo ficou muito truncado. Praticamente não teve futebol nem para um lado nem para o outro. Bola longa, falta. Bola longa, falta. E aí, depois dos 20 minutos do primeiro tempo, a gente conseguiu botar a bola no chão. E, e na minha opinião, a gente teve uma predominância na primeira metade, na segunda metade do primeiro tempo, mas com o um adversário que estava muito fechado. E um adversário que estava jogando o tempo todo com bola longa para jogar no nosso erro. A gente já teve um volume grande na primeira metade do primeiro tempo. Na segunda metade do primeiro tempo. É... No segundo tempo, acredito que o fato da gente fazer o primeiro gol é, ajudou muito. A ideia era que a gente transformasse o volume que a gente estava tendo de campo ofensivo em oportunidade de gol com muito cruzamento, muito peso na área, chute fora da área. A gente já tinha tido uma, um ataque do, do Igor, uma raspada, a gente tinha tido bola, bola parada. E aí a gente conseguiu fazer o gol. É, logo depois do gol, a gente teve uma bola parada que a gente raspou, o goleiro pegou. E aí, depois do gol do Giovani, o jogo ficou é, até mais confortável para a gente. Fizemos o terceiro gol mesmo com um a menos e sofremos um gol no final. Nosso estágio é um estágio de construção. A gente ainda está em um processo inicial de construção de equipe, de time, de evolução, muitos jogadores novos é, que estão se adaptando à nossa forma de trabalhar, a gente também conhecendo profundamente esses jogadores. Alguns desses novos aí, como Mário, Ronaldo, Garcês, jogadores que estão com uma sequência aí de três jogos em pouco tempo, então é uma oportunidade realmente importante para a gente conhecer esses jogadores. Foi importantíssima a vitória, mas continuamos nesse momento de construção. O meu principal objetivo nesse momento de competição, sinceramente, é, ir, é vivendo as experiências que o jogo vai trazendo para a gente, para a gente ir corrigindo, para a gente conversando, é, para a gente oportunizando todo mundo, para que no momento realmente decisivo da competição a gente chegue bem preparado é, para buscar o objetivo do clube. Pô, Roca, no intervalo, tu tirou o Poveda e botou o Pedrinho, e botou o Igor para a função de camisa 9. Como que tu vê que mudou essa presença de área que o Igor acrescentou e se ele pode começar a se titular no próximo jogo? É, na verdade, a ideia do Pedrinho é porque o Pedrinho realmente ele tem muita velocidade, tem desequilíbrio individual pelo lado. A gente começou o jogo com três atacantes de boa velocidade. Poveda, Igor e Garcia são jogadores de boa velocidade, boa estatura, jogadores que atacam bem o espaço. Mas a Chapecoense não estava dando muito espaço para a gente nas costas, né? Eles estavam marcando muito baixo. E aí, diante desse cenário, a opção do Pedrinho foi é, ter um, um jogador pelo lado com desequilíbrio individual para que a gente pudesse tirar proveito disso. E a gente acabou tirando proveito disso, principalmente no primeiro gol. E depois o Pedrinho teve a felicidade de fazer o terceiro gol eu vou insistir um pouquinho mais nessa questão dos teus atacantes, porque eu não sou comentarista, mas o que eu pude perceber no primeiro tempo é que o Igor estava ocupando muito o espaço do centroavante, do próprio Poveda, ele fechava direto, e no segundo tempo tu optou pelo Igor e não pelo Poveda. Queria que tu explicasse um pouco o quanto foi orientação do Igor preencher esse espaço no primeiro tempo e o quanto foi atitude do próprio atleta largar um pouco a ponta e ir para o centro. Para o meio da área. Essa tua pergunta é muito boa, Carlos. O que, que aconteceu taticamente no primeiro tempo? Como a Chape fez um gol muito cedo, a Chape passou a marcar num 4, 5, 1, bem baixo. A frente da linha de quatro deles tinha uma linha de cinco bem escada Com isso, você não tem espaço nas costas, porque a primeira linha de quatro deles está muito baixa, e você praticamente não tem espaço para jogar na frente das duas linhas, porque as linhas estão compactas, e a segunda linha também na amplitude. O Igor, naturalmente, ele já tem um movimento interessante de segundo atacante. Se você for ver o histórico dele, é, ele é um jogador com boa característica de segundo atacante, apesar de em alguns momentos jogar pelo lado em alguns clubes que ele atuou. Até comigo lá no Ceará, ele atuou. Quando eu cheguei lá, ele já atuava pelo lado, jogou alguns jogos comigo também. É, e era um movimento interessante, porque quando o Igor vinha para dentro. É, ele abria a passagem para que o Kevin ocupasse o espaço da amplitude. Se você for lembrar bem, na parte final do primeiro tempo, o Kevin deu três cruzamentos seguidos. Se né? você lembra bem, um zagueiro tirou, um foi escanteio e outro ele meteu na cabeça do Garcês, que o Garcês cabeceou. A ideia era justamente essa, que a gente chegasse no campo ofensivo com o Kevin ocupando tanto a amplitude como o limite da profundidade, porque o Igor já estava levando mancha para dentro, para próximo dos zagueiros. E que a gente tivesse a área preenchida com muita gente. No segundo tempo, como eu falei, é, a entrada do Pedrinho foi para aproveitar a característica de jogo da Chape. Como a gente não estava tendo muita felicidade em atacar espaço, porque a Chape já estava baixa, o interesse da gente era ter dobra com a bola no pé Pedrinho, Kevin, dobra em cima dos laterais, com a bola no chão para que a gente conseguisse esse desequilíbrio individual. E a gente acabou conseguindo, nesse, principalmente no primeiro gol ali na jogada do Pedrinho. É, Barroca, boa noite. Eu sei que está só na terceira rodada ainda do Campeonato Catarinense, mas o Havaí já aponta como um dos melhores ataques da competição. Acho que é o segundo, com seis gols marcados, sete gols marcados, se eu não me engano, mas também é uma das piores defesas da competição até aqui. Já tomou seis gols até agora, o que foi o problema no ano passado, a defesa do Havaí. O que, que fazer para essa defesa dar uma melhora e tu acha que o ataque está no caminho certo? Tem o que melhorar também no ataque? continuar fazendo muito gol não tomar gol se eu ganhar o campo de todos os jogos até o final de 10 a 9 eu vou ser campeão e vou ter a pior defesa do mundo é a ideia da gente é sempre minimizar a gente tem que entender o porquê né porque futebol tem muito disso né entender o porquê dos gols entender a recorrência trabalhar a gente chama de vacina né trabalhar aquilo que realmente é algo que a gente pode atuar coletivamente o que for individual do atleta corrigir cobrar mostrar vídeo, é, eu acho que é muito mais minha responsabilidade, sendo bem sincero, do que deles. E a minha ideia é ir trabalhando jogo a jogo, e buscando essa melhora defensiva e ir potencializando ofensivamente. É, eu tenho uma visão um pouquinho diferente com relação a gols sofridos e gols feitos. Me interessa muito mais é, como minha equipe está criando, porque às vezes você passa um jogo todo criando, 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 criando. No último jogo a gente fez três gols, mas só valeu um. E eu não posso. Vou usar a analogia que, a gente, que eu usei com o jogador dessa semana. Sabe quando você tem um filho recém-nascido que você dá banho na banheira? Na hora que você joga água fora, você só joga água. Você não pode jogar o bebê fora, né? Então é isso. Eu tenho que é, ter a leitura daquilo que está acontecendo no jogo de forma recorrente né? aquilo que realmente a gente precisa melhorar coletivamente o que a gente precisa melhorar individualmente, o que é da nossa responsabilidade, o que é mérito do adversário, o que é a circunstância do jogo e ir trabalhando jogo a jogo para que no momento decisivo a gente esteja no nível melhor. Tá aí o que disse o Barroca, galera. Será que a entrada do Judson não traria esse equilíbrio ao Havaí? Pode ser, o William Maranhão teve um pouco abaixo ontem do do normal, o Ronaldo Henrique eu acho que jogou bem, o Judson também pôde entrar e mostrar um pouco mais de jogo. Depois, que o Vai ficou com a mesa, com a expulsão do, do João Paulo, o time se fechou bem. Lógico, teve o gol ali na o segundo gol da Chapecoense, mas o time jogou bem. essa troca ali, até quando o Igor veio, o Avaí contratou o Igor, eu tinha na minha cabeça, quando ele jogou no Criciúma, como um centroavante de área, disputar a posição diretamente com o Poveda, não para ser um jogador de beirada como ele estava atuando. E nesse jogo de ontem, o Barroca fez essa, essa mexida de tirar ele da ponta, botar como referência, botar o Pedrinho na, na ponta, que eu acho que é onde o, Rico, o Igor rende muito. Não é um cara de muitos gols, um artilheiro matador, aquele camisa 9 excepcional, mas é um cara que sabe jogar melhor, na minha visão, melhor como centroavante de área do que como jogador de beirada. E a, o Havaí tem muitos jogadores para entrar ainda, né? Tem Potker, tem outros jogadores de beirada ainda para entrar no time. É, tem bastante opção, né, Gatti? É, eu, particularmente, estou gostando bastante da, desse início de, de temporada do Ronaldo Henrique. Acho que ele está demonstrando um jogador bastante interessante. É, concordo com vocês ali quando vocês falaram que o Havaí fez um, um grande segundo tempo. Eu só discordo ali, acho, acho que no primeiro tempo, acho que no próprio primeiro tempo do Havaí foi bom. É, não merecia ter saído para o vestiário perdendo por 1 a 0 A gente sabe que futebol não é merecimento mas a equipe da, da Chape é, praticou bastante o antijogo ali no primeiro tempo, o goleiro ficou caindo, assim, é, a inclu... achei até engraçado, depois quando a Vai fez o 2x1, um, o goleiro não, não caiu, não sentiu mais nada, e até estendendo um pouco para a entrevista coletiva, falando da própria Chapecoense, o técnico Claudinho Oliveira ali, que a gente já conhece bem, reclamando ali da arbitragem de alguns lances, que na minha opinião não foi nada, não foi nada, e... O, não, ele não, não acho que ele não viu bem o jogo ali o Havaí foi bem superior mereceu a vitória já no, no, no primeiro tempo mesmo não merecia ir perdendo para o intervalo aí no, no segundo tempo melhorou conseguiu jogar melhor ainda fez um 3 a 1 menos com a jogadora menos e o Havaí para mim hoje assim nesse início de campeonato eu sei que é muito cedo que a gente não pode é, criar grandes expectativas mas ele tá se mostrando o principal rival do criciúma nessa briga pelo título tipo catarinense oh, Jorge, você fez a matéria da reclamação do Claudinei o que disse o Claudinei Oliveira, meu jovem? Olha, o Claudinei Oliveira descascou a lenha para cima do Ramon Abate -Abel. ele reclamou de dois pênaltis uma em cima do Marcinho acho que é Marquinho o Marcinho em cima da Chapecoense, do Thiago Alves dois lances que o não, não jogo que foram pênaltis no segundo tempo já ele reclamou dos acréscimos. É, como o Gatti falou, o goleiro da Chapecoense, o Léo Vieira, estava se jogando no chão o tempo todo depois que a Chapecoense saiu na frente. Eu até falava com o Rafael Manf, nosso parceiro, mandou um WhatsApp para mim ontem durante o jogo. Assim, ó, depois, se a Chapecoense fizer um gol, vai ser difícil virar porque a Chape vai picotar o jogo. E nas estatísticas, o Havaí fez 23 faltas, tomou cinco amarelos e teve um expulso. A Chapecoense fez 24 faltas e tomou dois amarelos, até o Foguinho. Fez algumas faltas a mais e poderia ter, quem sabe, até recebido um vermelho pela reincidência nas, nas faltas. E o Código saiu chorando muito, reclamando muito da, da arbitragem por causa disso. E ainda, ainda citou que o Havaí reclamou no do do meio de semana né, contra o Exílio Luz, que teve, de fato, foi prejudicado gol, dois gols mal anulados, pênalti, tudo. E ele falou: ah, se é para reclamar e dar resultado, eu vou reclamar também. Mas ele não fez uma minha culpa sobre o desempenho do time, que três foi pouco, vai Havaí poderia ter vencido por mais, o Havaí criou muito mais do que a Chapecoense, tanto que o Igor Bom não fez nenhuma grande defesa. Uh, o Chapecoense fez o primeiro gol com pênalti, uma falha da defesa, e o segundo gol também é a falha, a falha do próprio Igor Bom no lançamento na área. Então a Chapecoense pouco criou e ele ficou mais concentrado em reclamar da arbitragem, também falou do gramado é ressacada. O Havaí, como a gente falou mais cedo, emitiu uma nota falando sobre a condição do gramado, não é ideal, não está bonito de ver, né? O gramado estava menos verde do que no, no, na estreia, continuação, né? O gramado estava um pouco mais opaco de cor, ainda tem lá, mas. Não é buraco. Ele tem uma mancha, como se fosse um buraco, mas não é um buraco no gramado. Mas quem sabe a projeção antes do, da estreia da é que na terceira rodada ia estar tá perfeito. Vamos ver como é que está aí no domingo que vem. É, a chuva é, mas... contribuiu também para o gramado ficar ruim, mas aí eles colocaram na nota ali que... Afetou a drenagem. Então, se afetou a drenagem, não sei se entupiu, não sei o que aconteceu ali. Os entendidos até me falaram aqui que, ah, Fabiano, você entrevistou a pessoa do gramado. Eu não entrevistei, a gente entrevistou um cara sobre grama sintética do gramado do Havaí. Nós não entrevistamos ninguém, só se foi na Guarujá, alguma coisa assim. Mas nós aqui no programa, a Ivonete está dizendo: você trouxe o cara que fez o gramado e parece que você não entendeu nada a fala do cara. Que o gramado vai ficar muito bom, não fomos nós. Não, o cara Cala, vai cara. fazer o gramado sintético no campo 3 do CFA. Não tem nada o CFA. a ver com o gramado. É, o gramado da ressacada não foi ele. Não, e aqui. um ponto interessante sobre o gramado, o gramado está ruim, está ruim para os dois. E nesse caso, realmente o gramado estava um pouco ruim. Tava muito mais beneficiando a Chapecoense, que estava tentando fazer o um antejogo, um jogo truncado, parando o jogo, do que propriamente o Havaí, que estava imprimindo o ritmo de jogo. Tentando botar velocidade. Então, para mim, o Claudinei reclamar ali do gramado é meio que. não sei que sentido, mas tudo bem. É, mas o gramado não está legal, né? Todo mundo vai reclamar, né? Vai ter reclamação de um lado e de outro. O Citec, Artesaria, Choripane, Cicobi, Bet 77, Imobiliário e Vamos ver o lado positivo, que o Havaí fez uma baita de uma obra para ter o gramado. Vamos ver do outro lado também, que esse gramado sofreu atrasos. E o, e, o, e o diretor isso. aqui, o Crispin, disse que houve. Agora, na nota do Havaí diz que trouxe problema para a drenagem. Então, o gramado está ruim, está com problema. Realmente, não foi feito o prazo que deveria ter sido feito. Isso aí é normal. né? É uma pena que tenha acontecido isso, sim, Rodrigo. E foi reconhecido, Fabiano, foi reconhecido que é o problema da drenagem. Mas só quero trazer um contraponto. O Vitor Zadroski, nosso repórter da Guarujá, ontem, falou assim: ó. Pá, é, ele falou assim que visualmente estava feio, mas na prática o, o, o bicho não era tão feio assim. Deu para entender? É, então, tinha tem. alguns po pontos com lama, que é onde o, o Douglas fez o pênalti, a, drenagem. a bola dá uma segurada ali naquele momento. Daí ele hesita em chutar a bola ali. Alguns pontos, mas onde está com a co coloração meio marrom. Aquilo não é um buraco, aquilo é a grama que não tá, sei lá, não tá tão cheia de seiva, bruta, seiva elaborada ali, não tá verdinha. Mas a bola não, não, não dificultou, a bola não, não travou tanto assim, por causa de chuva, chuva, tanto que só no segundo tempo foi chover. Aqui no centro estava caindo o mundo e na ressagada a chuva estava fraca ainda. Vai ser, o gramado vai ficar bom, cara. Vai ficar um baita de um gramado, mas. Já vai evoluir para sábado. É, mas Sábado já tá. É, aí parece que não vai chover tanto tal, aquela coisa toda. Eu tem acho que vai hoje. dar uma segurada. É, aqui em São Paulo também está tá com sol aqui também. O que a gente faltou dizer sobre a questão, acho que tem que arrumar a questão de bares nos estádios para não ter problema. Banheiro químico também, principalmente nos jogos aí que tenha bastante público. Ô é, Jorge, a gente botou ali. Gente, nação ação veio, fez uma fumaça contra o Havaí, hein? Aí tomou quatro barras. Ontem tomou 3 a 2 aí já foi, né? Tentou, mas... E o Inter de Lages, é um jogo que o Havaí tem Joinville. que chegar lá e ganhar, né? Ó. Joinville fez um gol no finalzinho, né? O goleiro deu uma entregada na cobrança do Lucas de Sá, né? o Chapecó, formado no Havaí, no o Rodrigo jogou uma cobrança de falta de longe, o goleiro deu uma, deu uma bela aceitada, e o Joinville, Joinville ganhou a primeira no campeonato. Olha só, teve... O pessoal estava falando. Impedimento no gol do vai no terceiro, vocês acharam, não? Teve o gol aí, não, Rodrigo? Ele, ele não, o pessoal na... reclamou, é de mão, que o cara poderia. O pessoal reclamou no... de mão no rebote, é. porque, o, porque o Pedrinho. Ele, a bola bate nele, depois ele pega o rebote. Mas eu não vi, não. Tez o lance aí? Ah, no no oblíquo? Ah, vou ter que pegar aqui, peraí. Esse tem o lance aí pessoal ver. Em algum lugar. Pessoal, que não tem essa, gente. Pode ser a Vaíba a favor, pode ser contra, pode ser a favor do Figueirense, contra, a gente vai mostrar. A gente vai atrás. Se for pena, se for mão, eu vou dizer. Se não for, também não vou dizer. Vou dizer que foi ou não foi. Né? A gente tem que ser correto. É, eu vi o não... lance, já tinha visto o lance, eu achei que foi mão ali, mas o juiz não deu aquela, aquele negócio. Eu acho que não foi mão, eu acho que a bola bateu no, no lado dele, que ele dominou com o lado. Ainda até esperou, achei que ele até queria driblar, driblar pra dentro pra fazer, deixar os caras no chão. Mas acho que não. Esse aí, foi o lance, lance aí do. Pênalti. Do pênalti. Esse foi do pênalti, pênalti bobo, né? Ele nem reclamou, né? Não, ele não ele tem o que reclamar. É. Ele quase que o Igor Bom pegou aí. Foi bem na bola. Kleber Melo tá dizendo, não pegou na mão, tá dizendo ele. Tá. Pode botar mais para frente, Rodrigo, por favor. O segundo aí. tempo, aqui. segundo tempo. Aí são os melhores momentos. O Kevin foi muito bem no jogo de ontem, né? Se foi muito mal. Se o gol do Pedro, Pedro Prigora. Golaço. Olha o passe de três dedos, coisa mais linda. É. Baita o... passe. Ó. Em curva. Essa bola é difícil. O goleiro pegar. Vai, Thalassa. Tapa, tapa com nojo, né? Um nojinho. Quer mais? Isso aí foi um a um. Outra 590. O pessoal 99. abusou do replay também. 79 é. replay. O Adrelino aqui na ronda. Até mandei uma mensagem pra ele. Foi bem na narração. Isso. Ele Isabela Corrêa. Conhece o futebol catarinense, né? Foi bem legal. As imagens estão muito boas. Não trava, né? Viu o jogo tranquilo esse é o gol do Giovani, o Garcês vai o Garcês não o Mário Sérgio não tem o pé direito para o chute e rola para o Giovani bateu bem o quase pegou bateu bem ah, bateu muito bem, chapou com consciência com é. né? consciência o, o, o Giovani tem tudo para ser o grande nome do campeonato catarinense, ele é bom jogador o problema é a questão física dele mas ele é muito bom jogador. Giovani, para mim, está sendo um dos melhores do Havaí. Quando ele joga, ele dita o ritmo do jogo. Está sendo o Giovani que o Havaí foi campeão catarinense. Ele é bom jogador. 2021. É, ele é muito bom jogador. Puta! Por todos os ângulos. Aí, a jogada do Modesto. Modesto. Ele segura até a. Vamos ver aí se tem todos os replays aí do. Agora tem que ter todos. Né? É, Agora tem que ter todos, né? Vamos ver. O Fabiano, o Havaí, formou uma parceria com o One Football. É verdade. Está dizendo aqui o Marcelo Delfino. Não teve os replays agora. Não teve, oh, não não teve foi, Tu me arrombas, Zô? Alô! Fala lá, transmissão ao vivo pegar o lance. Transmissão. Como é que é na transmissão? mas é. tu faz um frame a frame ali, Rodrigo. Dá pra ver que a bola pega bem na, na mão Eu é, vou na transmissão ao vivo pegar aqui, só um minutinho. Eu vou te falar, é o tempo do desse esse lance aí, aí, desse lance aí, eu, pra mim não pegou. Por essa câmera, por esta câmera. Que é, Gato, Acho que eu tenho que concordar contigo? Não, é que foi muito, é que ele foi muito mal, mas tudo bem. Mano, é, quando eu... Rodrigo, o Rodrigo procura, o Gati, como é que foi o nosso Nós jogo sábado, no Mega? O que que houve? Como é que foi o jogo, sábado? Ah, a gente jogou bem, só que não deu. <laughs> Como é que foi? Conta aí, Jorge. Quem foi o destaque do jogo, Gatti? Pô, foi, foi um guri que tinha que tava lá, querendo desaparecer, que eu não, não sei o nome dele, Jorge. Um guri de camiseta branca. É, foi na barriga. Que... Jogou muita Quem... bola, o guri é muito bom mesmo. Quem é que fez sete gols, Gatti? Ah, eu fiz sete gols também. O Jorge fez quantos gols, Jorge, também? Não sei. Sete. Sete? É, foi. Tomou no um o jogo lá. Tô na barriga, gente? Não, bateu na mão. Pelo amor de Deus, gato. Como é que tu veio? Não, foi, sabe? não. Pelo amor de Deus, só. Oh. Tá oh, louco, cara. Cara, ele estava bateu aberto. aqui na barriga, eu tô na camisa dele. Tem, assim, do lado aqui. Ele tava com o braço aberto, cara. Não tem uma câmera. Tô na barriga aberta, dele. Cara. Na primeira Continuas câmera. Com eu opinião? Aqui, ó. Continuas com a opinião ainda, gato? Não, essa câmera aí dá a mesmo que bateu na barriga mas tinha uma câmera aí que parece que bateu aqui assim na mão é na primeira ah, ali, olha aí, volta um pouquinho volta ali peraí, volta essa aí. cruzou bateu, para não ele tava com o braço ainda aberto não, bateu, bateu aqui na aqui. no quadril na dele é, bateu não, aqui no quadril dele no quadril dele o famoso é. oblíquo oblico ó, oh, o William tá dizendo, para, não foi não Aí, ó, o pessoal que tá bravo comigo, hein, Gato? Falasse que pegou na mão. Oh, o lance na que eu barriga. tinha visto de lado tinha aparecido o pegou, mas tem uma imagem ali por trás, meio na diagonal, assim, que realmente oh, parece. O Eduardo Edger está dizendo, na barriga do barço do braço. Não, não pegou, não pegou. Senão, eu diria que pegou. Mas eu, se o Gato continuar com a opinião dele, pode ficar. A gente cada um vê um vê um estilo aqui. Galera do Instagram, obrigado a todos. Ó, oh, Germano, Marcos, Marcelo, às vezes eu abandono a galera aqui, o Renato, Valéria, é, o Enzo, Débora, Biano, cara, Unidos, pai de gêmeos, Leandro, Sérgio Luiz, Vieira Neto, cara, tem muita gente, mas muita gente mesmo aqui no Instagram do no Esporte. Sem contar a turma pelo YouTube, pelo, pelo Face pelo Twitter. Obrigado a todos aqui que estão participando. Não esqueça, dá um like no vídeo aí, que pra gente é super importante. Esse vídeo que tá rolando aqui, dá um joinha legal pra gente. Aqui é só membro que participa do canal, né? Inscritos no canal. Então, o pessoal já tá inscrito. O pessoal do Facebook entra ali também. Quem tá no Face, compartilha o programa, que é super importante também pra gente. Tá bom? Fechou a semana? Fechou a semana, seu Rodrigo? A semana não. Fechou o primeiro oh, programa da semana. Fechou a semana? Né? Pô, já? O tá, carnaval é semana que vem, só, cara. Já tá aí nos quilos dos já, não? Que, que, não, o Henrique Santos botou aqui o um negócio que o Jorge tá em todas, né? O Jorge Porra. tá na madrugada, tá de manhã, tá, tá, é serena em cima de serena, rapaz. Acabamos on ontem na transmissão do, do carnaval, dos ensaios técnicos do carnaval de Florianópolis. Pelo... Ontem também? Teve, sábado e domingo. Sábado a gente acabou 3h30, 3h40, cheguei em casa quatro e pouquinho. E ontem acabou por volta de um e pouco. É, pela TV Câmara, a gente transmitiu pela TV Câmara, essa parceria da TV Câmara com o nosso Samberre do Podcast, eu, Wandri Bion, o Rodrigo Darossi e a Isabelle Santos, a gente fez a, a cobertura dos ensaios técnicos é, pela primeira vez na história do Carnaval de Florianópolis, e no sábado, muita gente, arquibancada lotada, ontem um pouco menos, mas com grandes ensaios ontem da União da Ilha da Magia, que é a atual campeã, e também da consulado. Foi muito legal, foi um trabalho bastante. É, no um sábado, só de... De transmissão no ar, quase sete horas. Na semana passada, quase sete, ontem, quatro e pouquinho. E esse ensaio técnico é de graça? O pessoal, entra lá, não tem que pagar é nada? É gratuito. Foram um, foi um dois, dois finais de semana, um sábado passado e sábado agora e domingo. Então, acabaram os ensaios técnicos. Antes teve a Praça 15 e agora tem os ensaios de cada escola faz seu ensaio em quadra, na rua. E tem o um desfile oficial dia 10 de fevereiro, aqui na que do Camarote. Já duas arquibancadas já estão esgotadas. Os camarotes estão em terceiro, quarto lote. É, vamos ter casa cheia para fazer um grande carnaval. Estarei lá. Votar no Municipal da Raça. Vou estar ali. É, tem, antes tem um, tem um baile municipal na Raça, acho que vai ser no Stage. Não, mas isso aí eu não vou aí, não dá. Sexta, sábado aí tu me matas. É baile é fantasia, pô. É, eu sei, Não, eu já fui, já fui de fantasia tal. Tá? Já fui na sexta, no sábado, sei lá. Vou ver de repente se eu tiver na sexta em Floripa, eu queria ir no vento encanado. Não, encanado encanado é nada. É sábado, que é sábado das seis à da da meia-noite, né? Isso. Na tem falta que pariu no sábado, de Bloco Sujo. Uma da imprensa. Bloco... O Bloco Sujo ali é lotado, né? Vou dar uma voltinha no centro. Ah, sábado é aniversário da minha mãe. Alô, dona Ludes, eu tô chegando. Sábado é aniversário da minha mãe. Não vou falar a idade, senão ela fica braba comigo. Depois ela me liga. Pra que, que tu falasse a minha idade? Vou botar no aniversário da minha mãe. Beijo. Aliás, amanhã, dia 30 de janeiro, Fernando Linhares da Silva faria 89 anos. 89. E estaríamos festa no Varandão, mas a festa vai ser no céu lá. E a gente vai fazer um, uma oração aí para ele. Onde quer que ele esteja, tá muito bem lá, com certeza. O... Fechou, galera? Então, Gati, Jorge, boa semana pra gente. O Jorge já está na ligação aí. Obrigado a todos, um abraço. Não esqueça, entre no. Marcou no Esporte, esse é um projeto independente do Esporte.com.br. Temos Instagram, YouTube, Twitter, Face totalmente alternativo, gente. Todo digital o projeto aqui do Marcou no Esporte. Então, são profissionais aí que já trabalharam em grandes empresas aqui de Santa Catarina e hoje estamos trabalhando aqui no Marcou no Esporte Feliz da Vida. Rodrigo, aí continua aí. em todas, está né? em tudo quanto é errado também, né? O Joinville, Brusque Florianópolis, está em todas. Não, agora tem... a semana vai ser mais light. Amanhã Ai. tem o sorteio da Copa do Brasil, hein? Três da tarde. Copa do Brasil, Havaí Figueirense, não. Temos Brusque e Criciúma, é isso? E o é? Marcílio Dias que ganhou a Copa SC. Isso, isso, isso. Brusque, Marcílio Dias e Criciúma. Então amanhã a gente vai estar trazendo também os adversários das três equipes de Santa Catarina. Havaí Figueirense estarão vendo pela televisão a Copa. Do Brasil. Um abraço, é. gente. Obrigado. Oi? O que foi? Não, era a, minha mãe, era a minha mãe ligando aqui. Ah. Então, se passando por mim, tentando dar golpinho. Putz, aquele lá que like é. pedindo WhatsApp, né? É, ligaram pra ela aí. É, já, já passei por isso também. Já passei por isso. Picaretagem, né? É, então, ó, se você receber algum recado aí do Jorge Júnior pedindo dinheiro, é mentira, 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 mentira. Só peço ao vivo. É, só peço ao vivo. Só ligando, né, Jorge? É exatamente. Pelo amor de Deus, ó. Tá louco? Pelo amor de Deus. Um abraço, gente. Obrigado a todos. Em nome de Ocitec, Imobiliário Stenhouse, Cicobi, Artesania Choripanes e Bet77. Tchau, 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 tchau. Um abraço, vou voltar ao intervalo aqui. Tchau. É possível combinar números frios e exatos com uma equipe apaixonada? Investir em inovação e tecnologia para ficarmos cada vez mais próximos? Há 40 anos, a Orcitec prova que sim. Somos profissionais experientes e técnicos, mas continuamos apaixonados como se fosse o nosso primeiro dia de trabalho. Urcitec Assessoria Contábil e Empresarial. 40 anos, contabilizando com responsabilidade. Para o sucesso do seu negócio. Encontre o imóvel ideal na praia. Imobiliária House em Jurerê Internacional, empresa familiar com 32 anos de experiência. Consulte nossas opções de compra e aluguel. Visite nosso site www.imobiliariajurerê.com.br ou entre em contato pelo WhatsApp 48 998550002. Escute sua sorte e aproveite sua chance de se sentir dentro do jogo. Na BET 77, você sente toda a emoção do início ao fim de cada partida. Quando quiser garantir seu lucro, use a função cash out, mas quando o seu palpite der errado, você pode usar a função editar aposta. Além disso, na BET 77, você tem inúmeras vantagens: super odds, pagamento imediato via Pix, cassino online e tudo isso com 100% de bônus no primeiro depósito. Torne-se um investidor esportivo e venha para BET 77, porque aqui sua paixão por Esportes vale muito mais. Cara, que sucesso isso! União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Matheus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo Cicobi, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e acima de tudo tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar. Mas que uma escolha financeira, se for...